Confiram nossos patrocinadores, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbits, LVL Arts, Microjet. Esses são os apoiadores do Professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Tá doido! Hoje é segunda-feira, dia de Pintando o Sete! Bem-vindos, meus queridos! Hoje a gente vai continuar aqui com Aragorn! Deixa eu até tirar um pouquinho aqui, pra não me atrapalhar a musiquinha, né? Então a gente vai continuar com, hoje, praticamente só com tintas metálicas. Professor, por que você separa um dia apenas para metálicas? Ah, primeiro para dividir aqui os nossos vídeos, para ficar um pouco mais pedagógico para você que está assistindo aí, tá? Um pouco mais explicadinho. Segundo, porque eu não gosto de misturar, quando eu estou pintando, tinta metálica com tinta normal, digamos assim, né? Então, você deve tomar muito cuidado se você for misturar as tintas. Trabalhar com dois potes ou três potes de água e você não pode errar. Então, se você limpar o seu pincel, você estava usando tintas metálicas, né, em um pote de água, você não, e depois você for utilizar as cores normais, você não pode usar e limpar naquela água suja de tintas metálicas. Precisa estar muito atento a isso, tá? Tá saindo o nosso somzinho aqui? Tá nada, né? Tá mais o meu que eu tô falando mesmo. Então, fiquem atentos a isso. Por isso que eu faço essa separação. Porque se você bobear, depois a sua miniatura inteira vai parecer que tá com purpurina. Ela vai ficar toda brilhante, toda de metal. Não é isso que você quer. Se a maior parte da miniatura for metálica ou não, isso não importa o momento que você vai utilizar as metálicas. Geralmente, nessas miniaturas, a gente usa por último, porque as partes metálicas estão sobrepostas, estão mais acima das outras partes. Então, os botãozinhos de metal, a fivela, a espada, enfim, todas as partes de metal da miniatura, geralmente, acredito que 99,9% das vezes vão estar nas partes mais altas da miniatura. Então, por isso eu deixo ela por último. Mas, de repente, se for pintar uma miniatura que 90% dela é metal, e for interessante você pintar o metal primeiro, não tem problema nenhum, tá? O ideal é você saber separar essas partes, tá bom? Por conta disso que eu falei. Mesmo a gente que tem aí um certo tempo de prática, eu ainda sou novo ainda, né? Ainda sou novo aqui na pintura de miniatura. Comecei só em 2014. Não sou novato ainda, mas a galera aí que pinta há muito tempo tendem também a separar ou deixar algumas horas daquele dia ou no começo e tal. Aí pinta tudo que tem que pintar de metálico, limpa tudo bonitinho e começa com outra tinta ou vice-versa, para não ter esse problema, tá? Então fique atento a isso. Isso é muito importante. Beleza? Então, galera, estamos aí. Não se esqueçam que agora, a partir de amanhã, na live de amanhã, nós teremos... eu tô no ar? Tô, né? Tá, professor. Tá sim. E quem tá aí nos acompanhando? Vamos dar uma olhada? Principais mensagens? Não. Chat ao vivo, professor. Aê, menino, bonito do meu coração. Vamos ver quem tá com a gente aqui. Incríveis! Hoje eu tô bem. Eu tô bem pra caramba hoje, né? Zero espectadores. Caraca, velho. Tô bem, hein? Tô bem. Então, eu já expliquei tudo isso. Depois vocês vão ter que voltar pra escutar o que eu expliquei, né? Bem feito. Não tava aqui. Então, nesse mês de fevereiro,
nós estaremos com uma promoção junto com a Comitiva dos Dragões. Eu lançarei uma palavra-chave durante a entrevista. Posso lançar no começo, posso lançar no, na metade, posso lançar lá no final. Provavelmente será... Mas não vou dar a hora que eu vou lançar, então você vai ter que ficar assistindo a entrevista. Certo? E você vai conseguir pegar uma miniatura a baixo custo lá na Comitiva dos Dragões, valendo então cupons de desconto aí. Então fiquem atentos a partir de amanhã. Então, todas as lives de fevereiro, a Comitiva dos Dragões, junto com o professor Lúcio, dará para você essa oportunidade, né, de ter uma miniatura super legal. Tá bom? Então fica a dica aí do professor. Hoje conosco aqui, claro, patrocinando o nosso canal aqui, Comitiva dos Dragões, a melhor impressão 3D que nós temos no país, não é? Tô fazendo essa promoção com eles, né? Para RPG, Board Game e Wargame, lá na www.comitivadosdragões.com.br. Fala, Marcos Loureiro! Até que filme aqui, né? O professor Luke fica doido se fica sozinho, né? É chato ficar falando pelas paredes, mas fazer o quê, né? A gente faz, se tiver zero, ou mil, ou 10 milhões, né? Faz o programa do mesmo jeito. É, né, Marcão? Lima Hobbies, o portal dos hobbies. Plastomodelismo, aeromodelismo, ferromodelismo, autorama, colecionáveis, colecionáveis articuláveis e também board game. Tudo em 12 vezes, sem juros, lá na www.limahobbies.com. .br. Deixa eu só pegar aqui que a LVL, o site da LVL eu sempre esqueço, então eu tenho que deixar um papelzinho aqui, né, pra não esquecer, tá bom? E também com a nossa então querida LVL Arts, que são especialistas, especialistas em maquetes de ferromodelismo. Então, para você que é lojista, para você que quer ter uma maquete na sua casa, para você que está quebrando a cabeça e não está conseguindo montar, deixa que a LVL monta para você. Senão você vai fazer, cara. Deixa que eles montem para você, ou deixa que eles mandem para vocês aí todos os insumos para você fazer a sua maquete. Além disso, todos os materiais que servem para a maquetaria, para o ferromodelismo, também serve para nós que pintamos miniaturas, para nós do plastomodelismo como um todo, tá bom? Não é só para o ferromodelismo. Além do mais, os produtos do Leônidas são produtos nível exportação, da qual você vai se deliciar com os produtos, tá certo? Então você vai encontrar isso, você poderá entrar em contato com eles também, para ver se você quer fazer uma maquete aí legal aí na sua loja, na sua casa, na lvlarts.wixsite.com/lvlarts, beleza? E a nossa querida Microjet, que são os maiores fabricantes de compressores de ar que nós temos aqui no Brasil. Compressores de ar com motor de geladeira, não faz barulho, mantém o fluxo de ar, não te dá dor de cabeça, você pode dormir à vontade, como o professor Lúcio dorme desde que eu adquiri esse compressor de ar, né? Ele é sensacional, resistente, então vale a pena. Você vai encontrar isso aí lá na www.microjetcompressores.com.br. Esses quatro patrocinadores merecem um abraço e um beijão do professor Lúcio. Beijão para vocês aí, obrigado por acreditar aqui no projeto do hobby. Lembrando a vocês que nós temos o apoio do professor Lúcio e também o clube de membros aqui, e a partir da segunda do segundo nível de apoio você terá todos esses descontos exclusivos para padrinhos do professor Lúcio a partir do segundo nível. A partir do primeiro nível você já tem direito a vídeos exclusivos aqui, promoções que a gente pode fazer exclusivas para membros do canal ou membros do Apoia-se, e também você tem direito de estar no grupo exclusivo lá no WhatsApp da família Lúdica, muito legal, galera. Ajuda um ou outro lá, um grupo muito bacana que a gente vem montando, vem se construindo durante esses 2 anos aí de Cê Tá Doido, certo? Se você
escolher o segundo nível, então te daremos a vocês aí todos esses descontos que estão abaixo do queixo do professor aí, ó, que é para cair o queixo, né? 10% de desconto na Comitiva dos Dragões, 10% de desconto na Lima Hobbies, que faz em 12 vezes sem juros, olha que loucura. 10% de desconto na Savit Mandelismo, 10% de desconto na Green Stuff World, cara! 20% de desconto nos cursos da Zen Art. 10% de desconto nos acessórios BG, o Marcos joga board game, ele sabe que eu tô falando como é interessante ter os acessórios em 3D, lá dos acessórios 3D, vale muito a pena, tá certo? Acessórios BG. 15% de desconto na Decalques Brasil e 15% de desconto na Orgos Miniaturas. É isso aí, cara. Além disso, contamos com dois cupons livres para vocês aí. Não precisa ser padrinho, não precisa ser nada. Tá aqui na descrição do vídeo. 10% de desconto lá na Decalques Brasil. Decalques Brasil trabalha com decal e também com kits e tudo mais. Vale a pena você dar uma olhada na loja lá do Mário. E também 10% de desconto com a Orgos Miniatura. Grátis pra vocês aí, ó. 10% de desconto aqui no canal, tá certo? Inclusive, hoje saiu uma compra gigantesca e o acompanhante aqui, o cara que acompanha aqui o canal, usou o cupom do Professor Lúdico. Poxa, fiquei felizão, legal, né? Show de bola. Obrigado por ter usado aí o cupom do professor, valeu, um beijão. Beijão na sua testa, cara! Valeu! Bom, próximas entrevistas. Eu não montei. Ou montei? Não montei. Não montei, não deu tempo. Não, esqueci. Esqueci, cara. Pô, professor, você tá dando mancada, hein, pro? É, tô dando mancada mesmo, né? A entrevista de amanhã, pelo menos, vou ter que falar. Não tem jeito. Espera aí que nós vamos falar já. Pam, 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 pam. Próximas. Puxa vida, não deixei nem isso pronto. Então vamos lá, hein? Rapidinho, pessoal. É rapidinho, é coisa de louco. Cadê do meu querido? Oh, não tô achando. Aqui, amanhã, dia 1. Então vamos. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Quer ver? Olha aqui, é mais imagem. Nossa, tá uma chuva aqui. Brutal aqui. Eu nem sei se deixei coisas abertas. Imagem, ok. Vamos buscar agora. Professor. É, tem que ser o Quintano 7 mesmo. Cadê? Aqui, o bichão. Pronto. Então tá aí, galera. Entrevista, então, amanhã com o Rafael Bolsas, às 19 horas. Entrevista número 166. Ó, que legal, hein? Show de bola. A soma aqui dos números, quanto vai dar? 6 e 6, 12, 13. É isso aí. A entrevista de soma número 13 dos números. Que loucura, hein? Então, pintor de miniaturas... Faz um trabalho excelente, vocês vão gostar. Convido todos vocês, então, para estarem conosco aqui amanhã, às 19 horas. Eu vou entrevistar o Rafael. Beleza? Show de bola! Ah, viu? Só faço funcionar ou não faço? Só não sei se deu certo, né? Ah, deu certo, sim. Estamos com dois alunos lúdicos aqui hoje. O professor agradece do coração. O mitofô para os dois guerreiros aí. Vambora, né? Chega de falar, eu tenho alguma coisa pra falar. Ah, tem uma coisa pra falar. Ó, Marcos Loureiro, do canal Pato Amarelo, galera. Quem segue o Professor Lúdico, segue o Pato Amarelo também. Canal legal pra caramba. Tá certo? Canal irmão aqui do Professor Lúdico, assim como o Blog do Chiquito e tantos outros mais aí. Gente fina pra caraca. Beleza? É isso aí. Vamos lá, então. Pum! Vamos para nossa bancada. Ô, professor, tá mostrando coisa antiga? Você é louco? Vai para lá, isso aí. Vamos para a bancada, então. Vamos para o nosso ar agora aqui. Bonitinho. Trazer a nossa câmera um pouquinho para cá, que ela se mexeu. Opa! Aê, tá bom, sim.
acender uma outra luz aqui também, né? Deixa eu ver se tá rolando aqui a musiquinha, né, pra vocês. Tá rolando a musiquinha. Como que tá o som aí? Grande Silvio César chegando por aqui com o canal do professor. Eu tô parecendo agora radialista agora, professor. Ô, louco, bicho! É, cara, pra dar esse clima, né? Escutar uma musiquinha aqui, né, bicho? Porque sem música é difícil o professor Lúdico pintar. Vou cortar a música aqui, né? Porque eu tenho uma música aqui legal pro caramba. Bom, professor, então quer dizer que o senhor não pinta sem música? Pois é, rapaz. Eu pinto com música desde 2014. Acostumei a pintar com a música, a me forçar, né? Dependendo do ritmo da música, assim, parece que você... Sei lá. Pra mim funciona bem com música. Sem música não vai muito bem. Tanto que quando eu tô escutando aqui podcast, vai bem também. Quando eu tô assistindo meus amigos aí que tem canal, né? Como o Blog de Chiquito, como Pato Amarelo, Creative Foge, Plasti TV, Tom Collars, toda essa galera aí que eu assisto, aí vai bem. Mas se for sem música, ficar sem nada aqui não dá, né, galera? Não dá. Deixa eu só abaixar um pouquinho, senão eu vou me empolgar aqui, né? Quem aguenta? Vou abaixar um pouquinho. Hoje o bicho vai pegar, mano. Hoje o bicho vai pegar. Fechar essa imagem e abrir esta imagem. Aê, fica quieto aí. Silvio César, boa noite, professor. Pode me tirar uma dúvida? Vi um pacote de musgo desidratado. Será que pode ser utilizado para simular vegetação em vinhetas, dioramas? Qual musgo, Silvio? O musgo que é vendido em lojas tipo Maravilhas do Lar, em lojas de R$1,99, ou são aqueles outros lá importados, hein? Qual tipo, Silvio? Eu acho que o problema é você conseguir pegar... Opa, perdão. Conseguir pegar algo para você usar, pode ser musgo, pode ser uma planta, pode ser alguma coisa, que encaixe na escala daquilo que você está fazendo. Só isso. Encaixou na escala? Beleza. Então, por exemplo, se eu pegar nessa miniatura aqui do árvore, eu quiser usar uma folha real, não vai dar porque é a escala um por um, né? Se eu conseguisse achar folhas pequenininhas, eu poderia ser uma folha, dependendo do tamanho, uma folha de mangueira. Dependendo do tamanho, poderia ser uma microfolha, aquelas folhinhas daquelas árvores que tem várias folhas e um galinho que seria uma folha só, né? Não sei como é que fala isso, tá? Então você precisa ver qual que é a escala, só isso. Ah, depois você manda a foto pra mim e eu te falo, cara. Geralmente a galera usa bastante o musgo que tem aqui no Brasil. Eu tenho aqui. Eles usam pra fazer selva, né? Pra fazer floresta. Então, já vi a galera usando bastante nas miniaturas e em cenários de Star Wars, por exemplo. Né, que é aquele musgo. Só que eles são compridos, tem que ficar cortando e tal, né? Acho que dá pra você, se for esse que você tá falando, dá pra você picar ele e testar. Acho que vale a pena. Tá bom? Depois você manda foto, se é isso que eu tô pensando que é, né? Vamos lá. Então já estamos aqui com a nossa paleta. Hoje eu coloquei do meu lado direito, acho que é mais fácil. De lá estava muito, muito, muito longe de mim. Estava me atrapalhando um pouco. E nós vamos utilizar todas essas cores aqui, galera. Ó, como é que é legal ter uma câmera que mexe na boa, né? Ai, ai, ai. E ainda estou usando o nosso celular, mas já pensou quando mudar? Bom, quando for uma câmera mesmo. Então nós temos a Metal Alchemy, tá? Professor, essa também é metálica?
Sim, também é Metallica, da Scale 75. Na minha opinião, até o momento, são as melhores tintas metálicas que eu já testei. E olha que eu já testei um montão, tá? A única que falta eu testar são algumas tintas da Vallejo mesmo, que tem até uma aqui, mas não é essa, é uma outra que vem num tubo maior. Como no momento eu estou sem verbas necessárias para tal, vamos trabalhar com o que eu tenho, porque são grandes tintas aqui. Mas, professor Lúdico, por que você prefere a tinta da Scale à tinta da Vallejo? Porque o pigmento da Scale, o pigmento dessa linha, é muito pequeno, galera. E ele aguenta um tempo, assim, ele aguenta você diluir ele um pouco mais do que a Vallejo. Então, o pigmento acaba não quebrando com bastante diluição, tá? A Vallejo, ela é melhor do que as tintas nacionais que nós temos aqui, que não são do hobby, tá? O Drico falou também na entrevista que nós fizemos na terça-feira passada, ele explicou que ele está com uma tinta à base de água lá também, com um pigmento ainda menor do que aquele que ele mandou para mim. Então isso é muito legal, vou aguardar ele enviar. Ele disse que vai enviar para mim as tintas para pincel. Vai ser muito legal, porque eu vou testar aqui, vou gravar vídeo, vou tentar pintar pelo menos uma miniatura para vocês com as tintas dele, para poder dar um feedback real para vocês. Ele aceitou o desafio, então estamos esperando. Entrei em contato também com uma outra empresa que recentemente lançou as tintas à base de água também, mas não houve negociação, disseram que não era interessante, então eu estou meio sem grana. Só quando eu tiver com grana, talvez eu compre lá umas três cores para a gente testar, tá? Bom, enfim, então temos essas tintas que para mim são as melhores. Professor, quais são as tintas que você já... Ah, falta eu testar também as metálicas da Green Stuff World. Então, como eu disse, são as melhores que eu tenho até o momento. Preciso também testar as da Green Stuff World. As da Citadel eu não gostei. O pigmento ainda é maior do que o da Model Colors, tá? Da Vallejo é maior ainda. E eu tenho aqui também as tintas da Fórmula P3. Tem algumas metálicas aqui. E acho que é maior também, mas preciso testar um pouco mais para poder dar um feedback legal. Por enquanto, essas são as melhores que vocês estão vendo aí, tá? Não tenho todas as cores metálicas, gostaria de ter, né? Já entrei em contato com a Scale 75 para apoiar o canal, mas é difícil, né? É difícil. Então, nós já temos aqui o apoio herculano aqui da Green Stuff World, então não quer apoiar, não apoia. Paciência, né? Mas se quiser, Scale, tamo aí, tá? Cara de pau. Beleza? Então nós vamos usar essas cores hoje aqui. Então nós temos um branco aqui, um mais clarinho aqui para misturar, para dar uma clareada. Nós temos o prata aqui. E nós temos... O que é isso aqui? Ah, o Speed Metal, que é um prata bem clarinho. Então nós temos essas três aqui para fazer metal junto com essas duas azuis aqui para dar um tchanzinho, né? Só uma quebrada no metal cinzão. E temos essas três também que eu quero fazer aqui, que são as douradas. Por ela aqui para frente, são as douradas, ó. Tá? Vamos fazer algumas coisas talvez em dourado. Então já deixei elas aqui. Beleza? Vambora? Chega de choromelas? Vambora então. Opa, para quietinho. Isso. Não balanga. Beleza. Vamos começar com o metal black metal, né? O mais escuro. Uma batidinha aqui no nosso. Ah, agora eu posso mostrar, né? Olha aí, pessoal.
Este aqui é um batedor sensacional, né? Esse Entlab é um Vortex Mixer VM370 e ele faz essa super batida aqui na tinta. Tá vendo aí? É isso que o professor usa aqui, com uma mão só, a outra tá livre para poder fazer outra coisa, para poder interagir com vocês. Então sempre eu faço isso, faço ela de ponta cabeça, faço ela aqui também. Você já tá escutando as bolinhas. Ó, deu uma boa batida legal. E depois, às vezes, eu dou uma batidinha nela deitada assim também, ó. Nem é preciso tudo isso, mas... como eu odeio tinta não batida... vamos lá. Bom, a gente vai pôr aqui, tá bom? Vamos pôr aqui no cantinho, né? Então, vou começar com essa aqui. É isso aqui, não ficou no lugar bom, não. Aí, melhor aí. Vamos com o nosso número 1. Pegar uma folha. E colocar o olho do professor aqui, né? Senão... Ney Ferreira, boa noite, Ney. É, Ney, hein? Atrasadão, é. O Ney queria uma live ontem. Não queria hoje, não. Queria ontem. Ontem eu tava quebrado, Ney. Não rolou. Ontem foi dia de... fazer umas artes, convidar pessoas... Tô ligando aqui o meu ventilador no máximo, porque tá um bafo aqui. Tá bem, bem abafado. Aproveitar e tomar uma aguinha, né? Parece que eu tô embaçando, mas não tô não, galera. Eu tô com sede mesmo. Vou jogar uma aguinha lá. Importante hidratar nesse calor, né? Sempre tem uma aguinha aqui. Pronto, agora dá pra aguentar até 3 horas da manhã, né? Mentira. Virar o nosso papel aqui. Então a gente vai dar uma limpada no pincel, tirar o excesso. Vamos arrumar aqui numa posição interessante para pintar. E eu não peguei minhas luvas pretas para variar, né? Atenção. Se eu fizer isso melhor. Que é ruim pintar com esse negócio aqui atrás, né? É mais para mostrar mesmo. Vamos lá, né? Deixa eu ver se eu liguei aqui o... Tchutchu! Aí, melhorou. Só que eu vou abrir, não vai ter jeito, galera. Tá muito... tô se sentindo mal aqui dentro. Eu vou abrir um pouco. Tenha um pouquinho de paciência. Eu vou abrir. Agora vai dar uma liberada aqui. Um pouco no calor, né? Vambora. E aí, o que vocês estão achando? Tá legal, né?
Eu achei que ficou bom pra caramba essa parte. Vamos lá para os metais. Vou começar com black metal. O pior é que o Irion, ele não trava, né? Aí. Poderia passar um preto por baixo antes, tá? Poderia. Não quero. Tá vendo como já começa a mudar a mini, né? Ah, câmera, não me zoa, né? Aê, mantenha aí seu foco. Deixa eu trabalhar em paz, celular. Legal. Tô puxando tudo pro prata aqui. Prata não, é metal, né? Metal mais escuro pra fazer as, tipo as sombras, né, galera?
Muito bem. Rapaz, tem umas partes nessa mini aqui que é para matar o cabra, hein? O bom que essa tinta era uma mão. Boa, cobriu, velho. Uma mão. Ele tem umas travas aqui na bota também. Acho interessante colocar aqui. É uma coisa que eu tava estudando esses dias aí, a galera aí que pintou o órgão, e eles esqueceram de fazer as travinhas aqui. Ah, dá outro. Ei, Ferreira, vou ter que sair mais cedo hoje. Hoje é o meu grupo que sai para fazer distribuição de alimentos para moradores de rua. Que é isso, né? Manda ver, cara. Manda ver. Isso daí é muito mais nobre do que pintar a miniatura aqui, cara. Que é isso. Manda ver lá. Força aí, irmão. Parabéns pelo seu trabalho voluntário aí. Parabéns. Show de bola. As pessoas, vocês vão também, vão ajudar as pessoas que estão tiveram problema agora com essa chuva, né? Que não para, né, meu amigo? É osso. Galera, se vocês verem a quantidade de cores diferentes que tá nessa roupa, se vocês puderem, se essa, a câmera tá quase pegando tudo, tá? Tá pegando uns 90%, 85%. Galera, tá muito legal essa pintura aqui, viu? Eu gostei. Vamos lá. Aqui eu acho que eu vou fazer em dourado aqui, ó, tá? Eu acho que vou fazer em dourado. Por isso que eu não mexi nela, vamos ver. E aqui na espada também acho que eu vou fazer no dourado aqui, nessa, nesses detalhes, tá? Vamos na Unreal. Eu não lembro se na obra, no livro, eu tenho quase certeza que o Argo não usava uma daga, né? Mas
Isso é a influência do filme. Que eu achei, né, legal pra caramba nessas miniaturas da Fantasy Flight, né? É que eles saíram daquela pegada do filme, né? Que influenciou aí, influencia demais a galera, né? Isso eu achei legal, né? O filme é uma representação do livro, né? Uma adaptação. Você pode ter outras miniaturas tão boas quanto sem se basear só na obra cinematográfica, né? Não que não seja legal, que eu gostei bastante. Tem umas cagadas lá no filme, mas tá valendo. O filme é bom. Podia ser nota 10, né? Poderiam ter sido nota 10. Nota 9.8, tá bom? Mas cuidado pra não bater na mão, né? Se bater, depois tem que fazer de novo, só isso. Aê! Bom. Então digamos que vocês estejam pintando aí, sem pretensão, né? Você tá começando sem pretensão? Não, sempre a gente tem uma pretensão. Vocês estão começando a pintar e ainda não tem, ainda tá estudando as técnicas básicas e tal. Então, vocês naturalmente poderia já deixar assim, ó. Sacou? Já... Desde que você pinte bem pintadinho a parte metálica, ele já vai dar uma diferença, já vai dar um tchan diferente. O que você pode fazer agora aqui é entrar com wash para definir algumas áreas. Por exemplo, aqui embaixo, aqui ó, na espada dele tem uns detalhes aqui no gume aqui embaixo, tá? Então é interessante, né? Aqui na bota, essas paradas aqui também tem. Tem umas particularidades legais aqui, ó. Tá? Olha lá. Então fica legal. Dá pra fazer isso também. Acabei de ver um lugar que eu acho que eu não pintei. Pera aí. Olha de lince aqui, rapaz. É isso, rapaz. Aí. Ah, outra coisa também que eu quis fazer um Aragorn fora das cores que todo mundo tava fazendo. Todo mundo fazendo ele de verde, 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 né? Eu trouxe ele para essa cor aí. Eu passei um verniz para ele tirar, mas aqui o verniz ainda não pegou direito aqui, né, ó. Vem aqui abaixo da bainha aqui da espada, ainda tá um pouco brilhante aqui a sombra. Não pode, né? Depois a gente vai dar um tchan aí. Tá bom? Então que sair das cores aí que todo mundo tava usando aí. Fica diferentão, né, meu? O cara tem uma peça diferente, né? Vamos continuar aqui. Vamos já passar o dourado, né? A base do dourado, que é aquele bem escuro. Cadê? Esse daqui, ó. Que é o. Nós usamos agora este Black Metal. Agora a gente vai usar esse aqui, ó.
decaído de metal, metal decaído. Tá? Vai ser a sombra da parte de ouro aqui. É interessante vocês irem estudando as tintas que vocês têm, os tons, para vocês verem qual que sai melhor, como base, como sombra, como cores médias, né? Como luz. E eu gostei disso daqui como a sombra, né, do ouro, do dourado. Pode ser a sombra também do bronze também. Esse aqui ainda não tem bolinha. Depois vou ter que pôr uma bolinha. Então vamos colocar. Vamos fazer aqui um. Aqui, ó. Começar aqui com os dourados. Até dá pra pintar 15 argon, né? Esse aqui, né? Tem que pôr um pouco menos, professor. Vamos lá. Se achar que tá um pouco grossa, mistura só um pouquinho de água, tá? Pouquinho. Tirar um pouquinho do zoom. Com muito zoom eu vou acabar me perdendo muito aqui. Eu já estou fazendo aqui então, ó, os detalhes na bainha, né, da Unreal.
Só não pode errar aqui, né? Senão vai bater em pontos que não tem dourado, aí fica, fica feio. Um pouquinho de controle. Problema só motora fina, né, galera? E essa mão aqui é importante porque ela é o... a sombra daquilo que vai vir depois, né? Legal. Muito bom. Vamos então. Vamos fazer o dourado primeiro, que é menor ou não? Vamos fazer o dourado primeiro, que é menor. Que é menos. Menos coisa. Então vamos partir agora para o. Esse daqui, ó. Viking Gold. Vocês estão percebendo o tamanho? Olha aí o tamanho da do pigmento. Que legal. Ah, minha esposa, está ficando muito lindo. Um espetáculo. Muito obrigado, ô louco. Valeu, querida. Um beijo. Te amo sempre. Olha aí, galera. Ah, hein? Receber um elogio da esposa não é mole não, bicho. É... tô batendo a tintinha lá, rapidinho. Show, vamos lá, vamos para a próxima cor. Então vou botar aqui, ó. Tá? Ó. Vamos já colocar o Elven Gold, que é mais clarinho ainda. Aí. Ó. Vamos colocar também o Citrine. É quase um branco, velho. Um bege metálico. Ele ajuda a clarear um pouco mais. Pode também fazer com branco. A gente vai bagunçar legal aqui com um amarelo bem clarinho que eu tenho aqui da AK. Então nós temos essa sequência de cores. Eu vou deixar maior aqui para vocês poderem acompanhar na paleta. Vou abrir a paleta para vocês verem, tá? Só a diferença. Então tá lá, ó. Nós temos então o mais escuro que está acima, que é um marrom bem escuro, depois o ouro dos vikings, depois o ouro dos elfos e embaixo o citrine. Tá? Citrine Alchemy, tá? Então veja, nós temos aqui uma, duas, três, quatro. Se você começar a brincar com essas cores aqui, você misturar primeiro um pouco dessa com essa, depois um pouco dessa com essa, vai para oito tonalidades diferentes de metálico. Então veja que com poucas tintas, com quatro tintas aqui, a gente já consegue fazer, na verdade, oito. Né? Você vai fazer oito. Então aí que tá. E aí é o tempo de prática de vocês, né? E eu foi legal eu fazer essa série aqui de Senhor dos Anéis, esse trabalho aqui que tô fazendo
comissionado para mostrar para vocês que dá para pintar sim com tinta metálica e você ter um trabalho muito legal, uma resposta muito bacana artística. Não estou falando que o não metallic metal não é legal, legal pra caraca também. Mas dá pra você fazer um trabalho legal pra caraca também com metallica. Tá bom? Por que não? É? Na verdade, o que eu tô fazendo aqui com as metálicas é o que eu faria também se eu fosse fazer não metallic. Então você fica, né? Dá pra treinar aí os dois, hein? Vamos lá então pra próxima cor. O dourado do o ouro dos Vikings. Vamos fazer então. Começar a fazer já uma luz no bichão. Deixa eu deixar bem legal meu óculos aqui. Aqui eu já posso bater menos o pincel, tá? A gente vai subindo devagar aqui as tonalidades. E aqui já vai sair já, né? É um lugar que a gente já não passa. Aqui embaixo aqui já não precisa, né? Ele vai ficar como sombra mesmo. Bom, vamos para o outro. Vamos para o elfo lá. Passando pelos vikings. Vamos para o dourado dos elfos, para já fazer uma luz legal. Show, hein? Tá vendo como vai mudando a manopla do Aragorn? Vai dando mais. Noção de profundidade, né? Muito bom, vamos lá agora aqui.
A gente pode puxar uma... Pera aí, tá muita... Uma luz aqui... A gente começa a já ver onde precisa ter um pouco mais e menos, né? Pra dar essa... Essa jogada de luzes. Aqui atrás já deu, tá bom demais essa luz aí. Então vamos para o highlight aqui, seria com a metálica. Vamos pegar lá o citrine, misturar com um pouquinho do ouro dos elfos, para não também não subir tanto assim, né? Vamos lá. Fazer as highlights. Muito bem, é mole não, pode cacar aqui, né? Devagarzinho. Aí tem um ponto ali que eu acho que precisa de um pouco de dourado, então vou buscar lá um pouco mais de os elfos. Pronto. Não sei se vocês estão percebendo as diferenças, né? No... Ah, Ney, não dá pra levantar, que se eu levantar a espessura da borracha aqui. Pera aí, vou tentar, pera aí. Isso daqui é. A paleta da Redgrass, cara, é profissa. Tá aí, ó. Pegou aí? Finíssima, cara.
Aí, pegou aí? Peraí. Luiz Eduardo Bárbaro, boa noite, Bosco. Boa noite, Bárbaro. Bem-vindo aí. Já votaram aí, galera? Deixa eu ver como é que tá a votação aqui. Deixa eu ver. Ninguém votou ainda? Ah, enquete concluída? Como assim enquete concluída? Eu não concluí a enquete. Ih, rapaz. Que negócio louco. Vou arrancar isso aqui então. Ah. Tente novamente. Enquete concluída, 0 votos. Olha que legal. Ah, que estranho, né? Era pra ser hoje essa enquete. Então, vou jogar no lixo. Remove isso aí. Erro. Eita, nós, hein? Tá. Tá bonito. Vambora. Continuar. Vamos para os pratas agora aqui, né? Vamos começar com... Mas já vamos pro azul já, nessa parte prateada aí dele aí. Não. Sim. Vamos jogar azul lá. Eu tenho azul mais escuro, né, da... Não precisa nem misturar preto com isso. Esse azul aqui primeiro. Hidratar a nossa paleta úmida, né? Senão vira a paleta seca. Aí. Pegar um pouquinho desse escuro aqui. Acho melhor assim. Aí, vamos lá. Aqui eu vou fazer essa parte de cima aqui mais escura e essa parte de baixo aqui mais escura. A gente também pode passar um pouquinho aqui.
viramos ele e fazemos ao contrário. Legal. Agora a gente vai buscar o azul lá. A gente vai colocar um pouco desse prata aqui, desse speed metal. Vou misturar lá com o azul. Azul mais fraquinho. Aí fazer umas transições, né?
Começa a dar diferença na espada do homem, tá vendo? Ele já começa a refletir diferente. Vamos botar mais um pouco de... daquele mais branco lá. Vamos já jogar pro branco já ali no Speed. E agora a gente vai ficar brincando aqui de ir e voltar, ir e voltar, ir e voltar. Vamos lá. Vou fazendo luzes e sombras, tentando fazer com que as transições fiquem mais... mais legal, né? Como hoje está bem úmido aqui, então está me facilitando isso, né? Não está secando rapidamente e está dando para misturar a de baixo com a de cima. Thank you.
Sacou? Rapaz, chega até a doer o dedo, né? Tem tanta precisão que precisa, né? Vamos começar aqui pelo branco, né? Bom, aqui deu o que tinha que dar nisso, né? Agora a gente vai. Rapaz, calor. Agora a gente vai pro branco mesmo. Vou usar o branco da Scale. Tá? Pra misturar lá. Um pouquinho de branco aqui do outro lado da paleta, embaixo, né? O branco. Por branco aqui, ó. E vamos pegar também o preto, né, para dar uma forçada aí na forçar um pouco mais ainda a sombra, que não tá legal. A gente está misturando aqui técnicas no metallic metal, né? E com técnicas de true metal metallic. Eu posso misturar com a tinta metálica a sombra. Então eu posso pegar aqui um pouquinho, vou lá com aquele cinza lá, com aquele metal, e faço uma cor mais escura ainda. É legal também. Para fazer umas sombras mais interessantes. A gente ganha profundidade aqui.
Eu já estou fazendo algumas sombrinhas, tá? Legal, gostei da cor. Então vamos lá forçar um pouco mais essa. Essa sombra. Fazer umas sombras também aqui na espada. Na espada não, na manopla, né? Na manopla, não. Ah, esqueci o nome disso aqui. Aproveitar que ele ainda está úmido e usar aquele azul escuro. Legal, show. Na espada, na faca a gente já pode começar a brincar também, né? Aqui também, nas outras partes metálicas dele também, começar a fazer a luz acima. Tudo bem. Vamos pro branco lá agora, né? Vamos misturar o branco agora.
Vamos aproveitar que tá molhado. E vamos com o azulzinho claro. Quanto mais conseguir fazer essa transição ficar sutil, mais legal fica. Já tô jogando um azulzinho também. Pra dar uma quebrada, né? Naquele... tom só de metal cinzão, né? Sentiu que em algum lugar não ficou legal, tem que voltar. Voltar e fazer novas camadas.
Caraca, tá ficando legal pra caramba. Você tá doido, bicho. É, que a câmera dá umas palhaçadas, né? Olha a mão do professor suando. Ô, louco. Bem-vindo, Pedrão. Tamo aí. Tá ficando legal. Isso aí. É gostoso fazer isso. Agora é o seguinte. Praticamente ele está pronto. Só vou dar uma jogada um pouquinho do azulzinho mais claro. Em alguns pontos. Tem um pontinho lá dentro que eu preciso colocar um pouco de sombra. Vamos ver se eu consigo fazer esse tracinho. Perfeito, seguinte. Agora é o seguinte. Eu vou fazer. Vou terminar a faca dele, né? Que a gente já entra com branco aqui, ó. Na lâmina. O branco tá diluído, já. Aqui,
Agora é o seguinte. Já foi, então eu subi pra caramba a luz e abaixei a sombra, né? Então aumentei a sombra e aumentei luzes. Tem um pouquinho de azul, eu não quero forçar muito o azul, porque isso é uma particularidade da espada de Gandalf e do Frodo, né? Ou do Bilbo, que é a outra miniatura desse jogo. Então, a gente não pode forçar muito o azul, porque elas são bem azuis, elas ficam bem azuis quando orcs, né? Quando o inimigo aparece, tá? É uma particularidade, entre aspas, da tecnologia dos elfos na mitologia do Tolkien. Então essas duas espadas, tanto a espada do Gandalf, que agora esqueci o nome, puxa vida, como a ferroada, né, que é a espada do Bilbo, que ele passa pro Frodo, são espadas que foram criadas em Gondolin, e elas possuem essa propriedade que os humanos não entendem. A tecnologia artística dos elfos, eles chamam de magia. Interessante, né? O mundo de Tolkien, ele trata a magia como se fosse uma, mais ou menos como que a Marvel quer fazer hoje com a magia nórdica, com a magia de Asgard, né? Então eles querem fazer essa ideia aí. Essa ideia foi original do senhor J.R.R. Tolkien, tá? Olha que legal. Bom, então não quero jogar muito, muito, muito pro azul, que eu vou fazer isso nas espadas do Gandalf e na ferroada, tá bom? Que é do Bilbo, que ele passa por Frodo. Não sei se aquela espada, se a espada do Turin, escudo de carvalho, também tem essa propriedade também. Também tem, né? No Hobbit. Muito bacana. Por isso que vale a pena vocês lerem o Hobbit, para vocês entenderem por que que a espada do Gandalf é interessante. Esqueci o nome dela. Bom, professor, mas qual que é, já que você tocou sobre as espadas, então a espada do Aragorn, ela é tão importante por quê? Sendo que a ferroada e a espada do Gandalf são espetaculares. Por causa de toda a lenda que foi criada, né, por trás da Narsil. É porque ela arrancou o dedo de Sauron. Então, os orcs, o inimigo, né, a sombra, tem essa espada, tem medo pra caraca dessa espada. Tanto que o Aragorn anda com o toco da Narsil. Com o toco. E com o toco da Narsil ele faz miséria lá no Monte dos Ventos, né? E por conta disso, porque ela é uma espada diferenciada, mas ela também tem que carrega com ela essa forte história antiga, essa lenda. Além disso, naturalmente, que ela foi forjada pelos Númenóreanos, então ela possui algumas características mágicas, né? Ela é fortona, possui digamos assim, uma tecnologia de forjamento diferente dos humanos normais que existiam na Terra-média, tá bom? Então, depois ela é reforjada onde? Ela é reforjada onde? Em Valfenda, né? Em Valfenda, onde ficava Arond, o meio-elfo. Arond é um parente de Aragorn, se você não sabia. É, cara, é um tio dele lá, um ancestral. Porque o irmão do Arond, o Eros, ele escolheu ser humano. E o Arond escolheu ser elfo. Eles nasceram de manhã entre um elfo e um homem. Então, você tinha essa escolha no momento da sua vida, e o Eros escolheu ser humano. E o Aragorn é um descendente deles. Então, olha que legal. Ele tem, lá na linha familiar dele, ele tem uma,
mesma linha junto com Aaron. Oh, que loucura, bicho! Então, aonde que a Narzil é reforjada e se torna Anduril, né? O fogo do oeste, foi em Valfenda. E quem que reforjou? Elfos, né? Elfos super gabaritados. Então é lógico que ela ganhou também novas tecnologias no reforjamento ali, que a deixou com mágica, que a gente chama de mágica, né? Corta mais, é mais resistente e ela tem uma propriedade espetacular. Além de tudo isso que eu já falei, de toda a lenda por trás dela, que é transformar ela como se ele for enfrentar um orc, o orc saber que ela foi reforjada, ele assusta, né? Você deixa ele com medão. Então, ela tinha uma outra propriedade, que era refletir a luz de uma forma assim muito forte, muito diferente das outras espadas. Então, no Abismo do Helm, quando ele quando o Aragorn meio que está liderando os exércitos de Rohan, né, para enfrentar ali os Uruk-hai, ele levanta a espada uma hora lá e fala: com essa espada arranquei o dedo do seu senhor, e foi arrancar, blá, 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 blá. Fala lá umas coisas lá para assustar os Uruk-hai, e eles assustam, e eram Uruk-hai, hein? Não era orcs de Sauron, era orcs de Saruman, olha que coisa. E eles então, eles por horas a fio ali, por algumas horas, eles perderam o vigor, né? Eles perderam a coragem, e o Argo ganhou algumas horas, né? Porque ele sabia que o Gandalf foi atrás, né, da cavalaria, estava para chegar os Rohirrim, né? Rohirrim. Então, tinha essas propriedades espetaculares na espada de Aragorn, né? O herdeiro do trono, beleza? Ah, ele tinha um anel também da família dele, que ele recebeu para Thor, né? Pai dele. Ele é Aragorn II, que era o anel da casa. Ele recebeu também o toco na Narzil, né? Então, esses dois tesouros que era passado de descendente para descendente para o futuro rei de Gondor e Arnor, quando chegasse a hora ele assumisse, né? Legal, né? Eita, livrão da bexiga, bicho. Vamos continuar. A verdade, o professor Tolkien era genial, né? Umas histórias muito legais. Bom, pessoal, então o que a gente precisa agora? Eu usei o branco da Scale, perfeito? Qual que é a propriedade das tintas da Scale? Vamos falar sobre tinta agora. Qual que é a propriedade das tintas da querida Scale? O seu poder de transparência. Você dilui ela, você vai passando camadas e ela vai aos poucos ela vai encobrindo. Então você consegue fazer essa transição melhor. Por isso que eu usei o preto e o branco nesse momento da Scale. O branco e o preto também que eu tenho da Green Stuff também tem essa propriedade legal, tá? Eu tenho a primeira ou segunda geração da Green Stuff, que é esse daqui, ó, que eu vou mostrar aqui no cantinho, que a tampinha é um pouco diferente. Ô, câmera, faz favor. Câmera. Vai, minha filha. Vamos pôr aqui então, pronto, perdoar. Aqui, ó. Então essa daqui que eu tenho, veja que a tampinha é diferente das atuais. Olha. Tá? São tintas diferentes, tá bom? Essa daqui lembra muito o gel da Green Stuff, mas ela é menos gelatinosa. Então é mais fácil de você trabalhar, mais fácil de você mexer. Não sei se eles ainda estão trabalhando com isso. Eu sei que são essas agora, com esse tipo de tampo aqui, tá bom? Tá? Talvez eles tenham feito esse, porque esse é um kit non-metallic metal. Então precisa dessa particularidade de ser translúcido. Então talvez por isso essas daqui tenham esse médium mais gelatinoso como o da Scale Sunnyfire, tá bom? Então, isso eu pensei agora, tá? Esse agora caiu a ficha, né? Porque é um kit que eu tenho aqui de brancos até branco, preto e as escalas de cinza passando por cinza azulado. Então acho que é isso. Ah, professor, descobriu a América. Bom, então,
Eu tenho duas formas para fazer isso agora. Eu tenho o ink da própria scale, o ink branco. Esse é o ink, ó. Olha lá. Intense white, né? Branco intenso. Então, esse é a lista. Você precisa tomar cuidado para não fazer. Caraca, o 102, então. É o ink. E nós temos também esse ink também da Liquitex. Por que que eu tenho os dois? Porque eu acho que esse daqui da Scale, ele ainda não vem marcado nada. Então eu acho que ele tem um pouquinho de transparência. Esse aqui, não. Tá? Esse aqui não. Esse aqui, até onde eu estudei, ele encobre tudo, olha lá. Tá vendo? Ele não tem um xizinho ou transparente aqui, ó. Ele fala que é opaco e ele tem cobertura total. Então, ele não tem transparência nenhuma. Então, porque eu vou fazer agora, esse aqui é muito bom. Esse que eu vou usar aqui, né? Caso você tenha um ink da outros inks também, beleza. Tá bom? Não tem problema algum. Tá? Eu vou fazer com o da Liquitex. Bateu o bichão, né? Aí, bater aqui no nosso batedor. É 2 segundos. E aqui não tem bolinha. Eu não tenho bolinha. Não tenho bolinha de vidro para colocar aqui dentro, né? Como ele é um... Ele é de vidro, você colocar a bolinha de metal, chega uma hora que você vai batendo, ele pode explodir. Então, não tem. Tá? Então foi batidinho, bonitinho. Ele é um saco pra abrir, porque ele cola pra caraca. E eu tô sem força na mão, não sei se eu vou conseguir abrir. Prontinho. Uma gotinha aqui, ó. No nosso... Uma gotinha, pronto. Agora a gente vai com outro pincel. A gente não vai com esse fininho, não. Com esse número 1, não. A gente vai com mais fininho. A gente vai com um... Eu vou com 10-0, velho. Tá? Vamos lá. Dá uma limpada aqui nele. E vamos fazer agora as paradas loucas aqui. Se eu tivesse o ink preto, aí seria o ideal, né? Não tem. Vamos lá. Vamos fazer as... A lâmina, o bicho. Sacou a diferença? É na lata. Encobre que encobre mesmo, ó. E aí a gente vai passando algumas camadas até sentir que o branco ficou bem. Definiu bem a lâmina. A gente aproveita e fazemos umas highlights. Thank you.
A câmera, não, a meu celular não tá ajudando, né? Mas... Vamos lá na espada. Vamos ver se eu consigo fazer o meio dela aqui. Rapaz do céu, não é fácil não, viu? Ainda gravar ainda isso? Sabe o que eu vou fazer? Primeiro vou passar o branco da scale. Vou dar uma de malandro aqui agora. Depois eu passo ela, porque ela tá muito líquida. Tentar passar com a lateral do céu, né? Essa parte do meio é bem difícil ainda gravar fazendo, é mais difícil. Vamos lá, fiz a base lá. Vamos agora com o ink, vamos ver. Agora sim, consegui ver, né? Consegui ajeitar aqui o... Vamos do outro lado. Tem que acertar o ângulo certinho aqui. Se eu não acertar o ângulo...
Vamos sair desenhando o centro da espada. E aí eu estou usando aqui um misto aqui de... Agora, eu fiz uma vez com a Scale, agora eu estou com o Ink. O Ink da Inkitex, que ele é bem líquido. É mais difícil de você controlar, né? Por isso que é bom ter, né, seus materiais aí, você montar seu arsenal de materiais e ficar preso uma só marca, né, pra você ter alternativas. Agora a gente vai fazer a lateral o corte da espada, né, ó, isso é mais fácil. Essa espada tem vários detalhes aqui. Ela tá bem... Não sei se é, se é mesmo a ideia do... Do cara que fez e tal. Mas tem umas marcas aqui que eu vou te falar. Não era pra ter, não. Vamos fazer aqui a proteção também, né? Toda... E aí, galera, isso aqui dá pra colocar numa um concurso, hein? Não dá? Dá. Ah, sim, rapaz. Vamos fazer umas skins nela aqui, né?
Fazer uns esquinhos pra ficar. Pra ficar mais legal. Ela tem um,
um racho bem aqui onde não era pra ter, né? Aqui é o corte dela, não era pra ter nada. Era pra ser lisinho, né? Aqui, ó. Bem aqui onde eu estou passando o pincel agora. Né? Até um entalhe aqui, não era pra ter entalhe nenhum. Aqui é o... a lâmina, pô. Pronto. Olha aí. Professor Lúdico mandando bem, hein? Olha aí, hein? Ô, louco. True metal, metal. É, bichão. Isso aí, que achando, Pedrão? Tá bom, tá ruim. Arte odontológica colando por aqui. Você tá doido? Boa noite, professor. Cheguei agora. A qualidade da filmagem do áudio melhoraram bastante. Já está usando aquele microfone e suporte de teto para as lives? Parabéns. Cara, tô usando aqui, ó. Suporte para o celular. Ainda não tem a câmera profissional, cara. Melhora, mas ele não tem um foco real, né? Não sei. Ele acaba. Você acaba dando zoom e ele perde bastante, né? Então, no caso, por exemplo, se eu tirasse o zoom, ó, vou mostrar pra você. Se eu tiro o zoom, né? Encosta a mira, é muito melhor. Deixa eu fazer um truque do pro. Pronto. É que a luz aqui tá estourando, né? Deixa eu tirar a luz dele. Peraí. Aí fica sem luz. Aí fica sem luz, não adianta também. Mas é isso, cara. Ainda falta iluminação, eu tenho que acertar a iluminação. Mas já dá pra ter uma ideia melhor, né? Olha lá. Eu acho que já dá pra... Ah, com a mão ela absorve bastante a luz, ó, então fica mais legal. Ó. Olha. Show, né? Mas ainda falta ainda umas coisinhas aqui. Nós vamos fazer agora. Primeira coisa que a gente vai fazer é misturar o ink com um pouquinho daquele azul. Que eu quero fazer a peça que segura aqui. Oh, agora esqueci, tem que dar zoom. Ah, valeu, Arte Odontológica, valeu mesmo. Valeu pelas highlights aí, é. Isso aí. Depois falam que não dá pra fazer com True Metal, né? Tá vendo? Eu misturei os dois. É? Tá aí, ó. Eu acho que fica legal pra caramba. Porque aí fica os dois, né? Sei lá. Sabe quem faz isso também? Quem dá uma misturada? O Sorastos. Ele faz também. Né? Que é uma grande referência para o professor Lúdico, né? Cara espetacular. Vamos lá. Vamos fazer agora as luzes mais azuis aqui, né? Aonde? Nessa joia aqui dele segurando a capa élfica aqui, ó. Só umas batidinhas. Em cima, né?
E agora nós vamos para o branco aqui, o ink branco. Vamos fazer algumas luzes aqui também. No botão. Na fivela, com bastante cuidado para não escorrer demais. Aí, aqui. Que a gente vai ter que dar uma trabalhada, peraí. Vou pegar o escuro. Menos escuro. Mais pro azul. Aproveitar que tá molhadinho aqui. Tá vendo como um pincel tem que usar como uma ferramenta, né? Aqui na bota também, naquelas partes ali, ó. Interessante. Deixa eu jogar lá pra cá que tá pegando no meu olho essa luz aqui, aí não é legal. Que a gente tá forçando a luz, né? Vou
lá embaixo só um pouquinho. Aí. Ufa. Bom, eu falei que tinha que fazer também a parte lá dos dourados. Então vamos entrar com essa daqui, ó. O amarelo pastel. Vamos lá. Uma gotinha. Pegar um pouquinho do dourado, misturar com ela um pouquinho. Um pouquinho do ink. Vamos lá fazer os dourados. Ali na joia, eu vou querer um azul mais, um metálico mais escuro. Então eu vou usar o da Vallejo que eu tenho aqui, que eu mostrei para vocês, para fazer um, uma parada aqui, um lado mais escuro, né? Detalhezinho que dificilmente alguém vai ver, mas vai fazer uma diferença danada aqui. Pronto. Vamos ver agora o bicho aqui. Ô, câmera, dá o zoom certo aí, pô. Vamos mostrar pra galera.
Sacanagem, né? Show, hein? Olha essa posição aqui. Rapaz, professor Lúcio. Professor Lúcio tá começando a ficar mais mesmo. Eu vou precisar entrar com um pouquinho de... eu vou precisar fazer uns retoques aqui. Deixa eu bater meu couro vermelho. Já bateu meu marrom aqui também. Deixa eu ver que cor que tá aqui, peraí. Então é essa. Vai dar pra usar. Parece que eu preciso mais esse marrom aqui. Marrom alaranjado aqui. O ruim é retoque. Por isso que tem que caprichar. Que aqui, usando isso e gravando para vocês, eu acabo às vezes perdendo o foco aqui no, na lupa de testa. E aí rebenta tudo. Mas, cara, olho nu. Topzera total, cara. Modéstia parte, assim, ficou muito bom. E eu não esperava que ia ficar tão bom assim, senhora, mano. Então aí prova o que a gente vem falando constantemente nas entrevistas. Eu trouxe caras aí super gabaritados aí, pintores de figura, pintores de miniatura, plastimodelistas, enfim, o que eles sempre falam em praticamente 100% das lives, né? Tem que praticar. A próxima sempre é melhor, né? Deixa eu ver isso aqui atrás. Aí, tira esse carinha daqui. Olha lá, agora. Você está atrapalhando o zoom aqui. Essa é a única particularidade da Scale que eu não curto muito, galera. Que é. Aí, ó. Aí, Roland. Você pediu tanto, ó. Tá aí. Tentei mudar aqui o ângulo. Não é fácil, viu, meu querido? Porque com o celular é fogo. Pois é, cara, agora podemos enxergar mais objetivamente o trabalho que você está fazendo. De vez em quando é o celular, cara. Ele não, porque eu uso um programa para poder passar no OBS. E ele não tem a trava, né? O Irum Webcam versão 2.68. Ele não tem a trava. Entendeu? Infelizmente ele não tem. Mas um dia o canal terá as suas câmeras profissionais. Não é uma, não. Vai ter logo é três. Pensar positivo. Pensar positivo. Uniholland, projetos especiais. Olha aí. Vamos usar essas duas cores. Só que agora, esses dois pincéis que a gente utilizou, eu não vou utilizar.
tá? Eu vou dar uma limpada neles. Eu não quero perder tempo. Então eu vou usar um outro pote. Tá? Vou usar um outro pote. Vou colocar uma água aqui. Não vou usar muito mesmo, depois eu posso limpar lá. Tá? Só para tirar o sabão. Sabãozinho dele. E esse é um zero que eu vou usar para dar uns retoquinhos. Tá? Vamos colocar lá na palheta. O vermelho. O couro vermelho. E o couro laranja. Pronto. Essas duas cores eu consigo retocar umas paradinhas chatas aqui. Vamos lá. Pegar um pouquinho daquela água. Tá vendo? Ele não... Pega aí, viado. Aonde que ele quer pegar o zoom? Aí você me quebra. Vamos arrumar então. Começar. O professor tá até boca calada, né? Pra não errar aqui de jeito nenhum. Aqui tá beleza, não errei. Eu só foi ali um... Na hora que eu errei o foco aqui da lupa de testa. A gente refaz o ouro, vai refazendo até. Vai refazendo até acertar. E aqui, ó. Uma pequena batidinha aqui, uma distração. E aqui, ó. Prontinho, aqui também tem umas distrações aqui. Agora vou fazer até umas luzes aqui. Opa.
Esse meu pincelzinho tá ficando ruim, viu? Tô aproveitando pra dar um grau nele, galera. Um grauzinho aqui na bota. São tonalidades diferentes aí da todo tchan no couro, né? Às vezes há males que vêm para bem, né? Você vê, eu vim aqui para arrumar uma coisa e vou dando um tchan de luzes aqui, ó. Sacaram? Aparecer mais esse detalhe bacana aqui da roupa dele, né? Caraca, que legal. Muda completamente a câmera. Pô, ajuda o promo. É, se a câmera pelo menos ajudasse o foco aqui comigo, já ia ser legal, cara. Uma hora a gente vai conseguir. Mais aquele amarelo, misturar aqui.
Esse aqui não pode. Só tô dando uns retoques aqui, tá, galera? Parei até de falar, né? Concentrado, bicho, pra não errar aqui.
fazer de novo aqui o dourado. Tem alguns pontos que eu forcei muito a luz e não ficou legal. Então, às vezes, é melhor a gente voltar um passo atrás, né? Vendo só como precisava de umas correçãozinhas bem. É, parece bem bobo, né? Mas, né? A gente já sabe, né? Num concurso aí é isso que os caras vão olhar, não é?
amenizando aqui as transições, alguma parte metálica. Legal. Acho que agora finalizou, hein? Acho que agora eu tirei as umas pequenos deslizes. Ah, tem mais um aqui. Alguns acontecem porque a escultura não tá legal, não tá definindo. Então, olha, você vai raspar o pincel para fazer a parada metálica, ele acaba indo para um outro lugar, né? Porque não tem. Para onde ele ir. Legal. Tem mais uns detalhinhos aqui, ó. Olha lá. Vamos entrar com o Ash agora. Só dar uma lavada legal nesses pincéis aí aqui. Esses aqui a gente não vai usar mais, então vamos já
cuidar deles, né? Deixa eu lavar eles aqui. Vou aproveitar minha água mesmo. De beber. Pôr um pouquinho aqui no meu copo. Uhul! Acabou. É água, viu, galera? Mostrar que a água que eu coloquei ali para lavar o pincel, vocês viram, né? Aqui, ó. Água é vida. Vamos lá, então. Pior que eu tô esquecendo, na verdade são 9, sim, são 3 horas de live. Quando foi 7:30, podia já ter dado uma lavadinha nele, assim, de leve. Eu gosto de fazer isso e eu esqueço de fazer na live. Cabeção, né? Agora a gente pode tirar esse zoom. Esfrego aqui com ó. Eu venho na costa das mãos e jogo pra dentro do ferrolho ali, ó. Que tem o nome certo, mas que eu esqueço o nome. Tá? Que é onde segura as cerdas. Pra entrar um pouquinho. Se tiver um pouquinho de tinta ali e tal, pra ele dar uma dissolvida. Legal. Muito bom. Lava, seca. Enxágua legal. E agora a gente vai pegar um pouquinho como se fosse uma cera. Pronto. A ponta do pincel está super legal. É, posso até fazer. É que se eu fizer aqui no canto, aqui, que é bom fazer assim, ó. Ó. O problema de fazer assim é o ácido úrico. Ó, quem não tem, pode fazer isso à vontade. Olha como a ponta fica mais legal. Eita, câmera fela da... Vai pra casa do cachapéu. Pega! Não vai pegar. Olha lá. Tá vendo? Esse aí já. Guarda o bichão. Vai resolver ele. Vamos pro próximo. É importante fazer isso na live para todo mundo, para ninguém esquecer, né? Que é uma coisa que eu não dava tanto valor no começo. Eu perdi muitos, muitos, não desses pincéis aqui, mas eu perdi muitos pincéis, pincéis tigre, pelo de Marta, que eu tinha acho que uns 5, né? E eu acabei perdendo, achando que era porcaria por conta disso, né? Por conta de não... E não limpar corretamente os pincéis, de não dar manutenção correta. Principalmente esses mais fininhos, que são bem mais caros. É importante, ó. Eu aqui com a lupa, eu consigo ver uma pontinha de tinta azul, um pigmento lá na pontinha dele. Que agora eu tirei.
Tá aí a importância de limpar, tá vendo? Aquela pontinha deve ter me atrapalhado pra caramba pra fazer os detalhes ali que eu queria, tá vendo? Parece besteira, mas não é. Agora a gente passa lá um pouquinho como se fosse uma cera, né? Muito bem. Tem que cuidar bem dos pincéis. Bem mesmo. Mas... E agora o número zero, que é o que o meu tá mais surradinho, né? Mas uso pouco. Uso para detalhes, assim, final, que nem eu fiz ali na miniatura, o finalzinho dela, né? Usou um pouquinho, pronto. Mas eu perdi bastante cerdas desse número zero aqui, né? Ótimo. Vamos então entrar lá no... Eu falei, né? Opa, perdão. No acho aqui. Beleza. Tá ficando apertado. Entrou no chão, no bichão. No chão. Esse aqui tá no osso do Pro. Ah, já vou colocar lá na mini mesmo. Daqui o Serpia da GW, um dos melhores washes, cor assim, cor coringa, sabe? Vai bem com vermelho, vai bem com amarelo, vai bem no dourado, vai bem quase tudo, vai bem pra fazer ossos, esqueletos, sabe? Puta cor que os caras criaram, né? Vou esperar acertar isso aqui, né? Isso que é o ruim do Washington, mas esse eu acho mais rápido.
Pior que eu fofo de luz assim. Pouco, só falta a base, né? Vai esperar secar esse wash, fazer o dry brush, né? Fazer o pincel seco na pedra também. Acabou, né? Queria fazer hoje, mano. Se eu jogar ali o ar ali, ele vai espirrar. Vamos esperar um pouquinho. Enquanto isso, a gente bate papo aqui. Quem tá aí? Quem tá aí, manda um "cê tá doido" aí. Temos uma pessoa assistindo. Puta vida! Ah, então. Tem uma pessoa, tá desinteressante, né, pessoal? Então vamos finalizar a nossa live, então, né? Já que a galera não quer. Miséria de gente. Chega perto lá. Vamos colocar lá uma posição bem legal. Olha. Vê. Tá menos luzes. Agora tá fazendo sombra. Vamos desligar. Tá bom, daqui a pouco eu vou tirar uma foto, aí eu vou colocar no Instagram. Vamos ver. E aí, curtiram? Tem uma pessoa. Curtiu? Quem será que tá? Minha esposa? Quem será que é? Ai, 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 ai. É isso aí, né, pessoal? Tá ótimo, ficou bom pra caramba. Ficou top. Para de balançar, menino. Dá pra dar mais um? Vamos ver. Ah, fica ruim, tá vendo? Muito de longe fica ruim. Show. Então é isso, pessoal. É isso. A gente já pode começar a se despedir. Não é mesmo? Mandar pra lá isso aqui. Bem, levantar essa daqui. Um pouco. Tá aí, pessoal. Essa aqui a gente manda pra cá, pra dar um tchan aqui na proa. É. Tudo bem. Então, tá aí, galera. Fizemos aí o possível hoje, né, pra vocês. Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixa eu dar uma umedecida aqui. Tem um pelinho aqui. E pincel, caraca. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu dar uma hidratada na minha paleta, que eu vou fechar ela. Amanhã vou dar continuidade. E semana que vem, quero fazer uma coisa diferente. Quero dar um outro tipo de miniatura. Chega de miniatura desse jogo, né? Vou pintar um negócio diferente na próxima semana. Vamos ver o que eu vou fazer aí. Tá? É, agradecer aí a presença de vocês, agradecer a presença sua que tá aí até agora. O meu um anel aí tá aí, ó. Ai, caraca. E lembrar a vocês que amanhã
Amanhã temos entrevistas aqui também com o Rafael Bolsos, tá? Também pintor em miniatura. Olha que lindo aí as peças dele. Sensacional. Amanhã, hein? É, cara! Show de bola! Mais um pintor de miniatura colando aqui no canal do Professor Lúdico, contando tudo que ele sabe para nós aqui de técnica, experiência e tudo mais. Tá certo? Suas escolhas e por aí vai. Tá bom? Amanhã às 19 horas. Não se esqueçam, caso queira ajudar o canal, nós temos o Apoia-se. Lá no Apoia-se temos aqui também o Clube de Membros. Quanto mais você ajudar, mais rápido o professor conseguirá comprar a sua câmera profissional. E aí, segura o professor lúdico, hein? Tá certo? Então, estamos ficando por aqui, agradecendo nossos patrocinadores, não esqueçam deles nunca, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL e Microjet. Lembrando a vocês também que nós temos nossos descontos aqui a partir do segundo nível de apoio. 10% de desconto na Comitiva, 10% de desconto na Lima Hobbies, 10% de desconto na Savit Modelismo, 10% de desconto na Green Stuff World, 20% de desconto nos cursos da Zen Art, 10% de desconto na Acessórios BG, 15% de desconto na Decalques Brasil, 15% de desconto também na Orgos Miniaturas. São miniaturas de metal. Entrevistei o escultor sábado, hein, dessa mega empresa. E lembrando também que nós temos dois cupons aqui gratuitos para você. Aí não precisa ser padrinho, não precisa ser nada. Está aqui na descrição do vídeo. Você tem 10% de desconto todo o material lá da Decalques Brasil e também 10% de desconto nas miniaturas lá da Orgos. Bom, está aqui na descrição do vídeo. Também está na descrição do vídeo como você entra no Apoia-se ou no Clube de Membros e também todos os meus patrocinadores. Vamos ficando por aqui. Até amanhã, 7 horas da noite. Um beijo, professor Lúdico. Você tá doido! Confiram nossos patrocinadores, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Artes, Microjet. Esses são os apoiadores do Professor Lúdico.